nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Continuar acreditando que o nosso Deus é um Deus muito próximo de nós. Sejam perseverantes. Acabaram de edificar o matrimônio nele, que é a rocha, e ele será o sustentáculo da continuidade da vida de vocês.